you try to keep us down. But we are backing out, because the time is now. Scream until you're breathless, till all the voices drown. Vem pelo meio, Dax do contra-golpe, bola com o Rodrigo Yuri, recebendo do mano contrário. Ainda Rodrigo Yuri pode fazer o passe, clareou, perna esquerda, bateu nas mãos do goleiro Paulo Henrique. Ei, moça bonita, autorizado Rodrigo Yuri. Paulo Henrique no gol, Rodrigo Yuri na bola, perna direita, lá vai Rodrigo, atirou, gol! Gol do Aldax, Rodrigo Yuri, 1-0, Igor. Bateu bem o Rodrigo Yuri no canto direito do goleiro Paulo Henrique, que até acertou o canto, mas não conseguiu chegar nela. De fora ali o Denilson, com a braçadeira de capitão na altura da meia-lua. Rodrigo Yuri autorizado, perna direita, levantamento, primeiro pau. Atenção, Rodrigo, essa bola vai entrando e é gol! Do círculo central, intermediária da equipe do Duque de Caxias. Passe na frente com o Darlan, ele cruza a fronteira. Foi decupado por ali, não caiu. Se levantou, aí Darlan, aos trancos e barrancos, vai conduzindo, agora sim ele caiu. Essa bola continua viva, tá valendo, tudo que saiu, parceiro. Essa bola chegou no Rodrigo Yuri, fez o passe na frente para o jogador Arthur, inversão de jogada na direita com o Marcão dele, vira pra cima do marcador. Viu a passagem um pouco mais atrás, essa bola chegou no Arthur. Abre jogada para o Rodrigo Yuri. Vai daí, Rodrigo Yuri, cortou, chutou pra fazer. Defendeu o goleiro. A bola foi com um ângulo superior direito da meta defendida pelo Duque de Caxias, da linda. Ação para tomar a bola, o Wagner Eugênio. Lá no campo de defesa. Rodrigo Yuri limpou o Galhardo, na moral. Saiu jogando pelo lado direito. Se estica todinho ali. O ataque contra um só do Goitacaz. Aí o Rodrigo Yuri levantou lá no miolo, subiu de cabeça na trave! Till all the voices drown. We